pular fogueira, eu vou pular, dá licença. Deixa minha xuxinha, velho. Perdi. Cadê? De pular a fogueira. Sai daí que ele desmonta. Ela vai desmontar, Thalma. Ajuda eu a encontrar uma xuxinha amarela. Ai, ai. Tá aqui, ó. A xuxinha amarela. Quer uma xuxinha? Uma xaninha amarela. Quer uma xuxinha amarela? Vou pular, hein? Ó, vou dançar pra você na quinta. 1, 2, 3. Ah, creu! Creu! Perdi a porra da xuxinha. Ô, Thalma, é mais fácil você vir de lá pra cá, que aqui é só grama. Lá tem Olha, uns você concretos. tá filmando? Aí você pula e se joga aqui na grama. Ah, tem concreto? Tem uns pedacinhos. Tá filmando? Atenção para os telespectadores. Deste vídeo. Acessem www.youtube.com e fotosdacindy@gmail.com. A senha. Muita cerveja! É o meu e-mail, mano.